E aí eu comecei a ver uma coisa, como é que um cara que não tem, que tem 8 segundos no horário eleitoral, um cara que não tem nem comitê, pesquisei para ver quantos candidatos estão investindo financeiramente na campanha. Tem candidato que está investindo 60 milhões, o cara está investindo, a grana que ele investe lá não dá para comprar um apartamento de classe média. Não esqueçam isso. A bandeira do Brasil é verde e amarela. Não é vermelha, gente. Não esqueçam disso. Pois é.